criminosos se passando por clientes. A vítima fez um apelo aqui no programa de ontem e nós vamos trazer mais uma vez agora. Eu quero até, se possível, a produção manter contato com ele se o carro foi encontrado. Traz aqui na tela. Ivanildo trabalha como motorista de aplicativo. Ele foi solicitado para uma corrida do bairro das Indústrias até o centro da cidade. Para surpresa do Ivanildo, ele foi tomado todos os seus pertences e o veículo que estava sendo conduzido por ele, um Celta. Ele já prestou queixa à polícia e agora aguarda para que esse veículo possa ser localizado. Ivanildo, foi isso que aconteceu? Foi exatamente isso que aconteceu, né? Eu estava aqui no centro, né? Eu fui chamado para fazer uma corrida para o bairro das Indústrias. Aí chegando no bairro das Indústrias, fui chamado para a nova corrida, né? Lá para depois do arco, lá em cima mesmo. Aí chegando lá, né, eu me deparei e já fiquei um pouco desconfiado, né? Eu me deparei com dois meliantes, ele entrava dentro do carro, né? Adentrava dentro do carro. Aí eu vim com eles, né? Passemos todos o percurso do bairro das Indústrias e não aconteceu nada. Né? Não ocorreu nada com a minha pessoa. Aí foi onde eu me tranquilizei, né? Porque não aconteceu no bairro, né? Peguei a BR, vim em sentido centro. Passei, Cruz das Armas, chegando em Jaguaribe, depois da Rosa de Saron, no segundo sinal, o Meliande acionaram o assalto contra a minha pessoa, levando o carro, né, que tá no nome do meu irmão, né, e todos os meus pertences. Ficou esse carro em placa? A cor do carro é carro preto, tá com carro preto, né, com adesivo do aplicativo, e a placa MNX 0241. O telefone para contato, hein? 8716-4486. Eles levaram o que, senhor, além do carro? Levaram uma quantia de R$120, né? Todos meus documentos, meu celular, da marca Philips, né? E minha carteira, minha habilitação, levaram tudo. É, o cidadão de bem, o homem de bem sofre muito, né? Tem que ganhar um pão de cada dia, tem que passar por esse tipo de humilhação. É triste. Olha, a Polícia Civil prendeu...